nós e ao nosso divino. Oh meu Deus, meu Pai do céu, alegrai nossos caminhos, ajudai-nos nesta hora, a nós e ao nosso filhinho. Quem é aquele? Quem é aquele? Aquela mulher tão bonita, é esposa de José. Quem é aquele? Quem é aquele? É Jesus de Nazaré. Aquela mulher tão bonita, é esposa de José. Oh meu Deus, meu Pai do céu, ajudai-me nesta hora. Ajudai as criancinhas, tirai-as da miséria para fora. Oh meu Deus, meu Pai do céu, ajudai-me nesta hora. Tirai nossas criancinhas e da miséria para fora. Quem é aquele? Quem é aquele? Ajudai as criancinhas que estão abandonadas. Oh meu Deus, meu Pai do céu, nossas vidas não são nada. Ajudai as criancinhas que estão abandonadas. Quem é aquele? Quem é aquele? Aquelas criancinhas que não têm nem pai nem mãe. Oh meu Deus, meu Pai do céu, por no céu é que estás bem. Olhai aquelas criancinhas que não têm.